Non è quale il vermelho representando a equipe Chinque, senhoras e senhores, disputando na categoria 80 quilos. Faça barulho para receber Matheus Santos! E o meu corner azul representando. Representando a equipe Pantera Team, senhoras e senhores, Luiz Fernando! E nosso árbitro central, Mestre Alemão. Respira, tá, Matheus? Só respira, só respira. Então vamos então ao resultado final. E o vencedor por knockout, Luiz Fernando! E vamos para a nossa última luta da tarde.